Aprender em paz. Escola sempre leva você. O papel da escola deve ser, primeiramente, antenar-se com o mundo em que vivemos, e tentar enxergar a criatura humana com toda a sua diversidade, com todo o seu colorido, com todo o seu potencial. Se você não consegue redefinir o papel do ser humano, redefinir o jeito que o ser humano deve ser visto, se você continua pensando que a criatura humana tem que ser igual ao que se fez há séculos passados, então a gente nunca vai conseguir encontrar um caminho de entendimento. O papel da escola na contemporaneidade é todo um processo onde a escola não só hoje é um locus onde existe toda uma prática de transmissão de todo o conhecimento sistematizado. Hoje a escola tem um papel bem mais amplo pelas próprias condições que a sociedade impôs para a própria escola, porque hoje a tradição que nós tínhamos da família como base da educação doméstica, esse papel que a família assumia, hoje foi transferido para a escola, e a escola hoje ela tem um papel bem mais amplo, porque ela não tá só com o seu grande propósito, que é o de fazer um trabalho de socialização de conhecimento. Se antes era a igreja, que era uma instituição que todo mundo tinha que ir, sem o que ele estaria condenado ao inferno, hoje em dia, com o advento da modernidade, é a escola que virou esse papel institucional em que você deve passar com o seu filho, enfim, com os seus familiares, pela escola. Todo mundo deve passar pela escola. Quem não passa pela escola, o responsável é acionado juridicamente para colocar seu filho ou seu o menor pelo qual ela com responsabilidade dentro da escola. Então, a escola tem esse papel de atravessar todas as pessoas, e aí ela tem esse caráter formativo muito importante e é desperdiçado muitas vezes, o que é lastimável, volto a repetir. A escola pode fazer diferente e deve fazer diferente. Ela, como uma instituição onde se educa, né? As primeiras letras, a universidade, a escola é uma, talvez até uma primeira casa ou uma segunda casa, onde se vive mais tempo. Hoje em dia se fala muito em projeto político-pedagógico da escola, que seria esse momento de envolver pais, mães, alunos, professores, gestores, comunidade, para discutir os problemas da escola, né? E aí essa escola, ela precisa, acima de tudo, valorizar o respeito às diferenças. O respeito às diferenças culturais, não é? As diferenças dos mais variados tipos possíveis, com relação à orientação sexual, com relação ao respeito das religiosidades, das relações de gêneros, das relações geracionais, entre tantas outras. Então, é a partir da elaboração do projeto político-pedagógico da escola que ela começa a fazer a diferença. Escola sem preconceito, viva a diversidade, queremos respeito. Chega de maldade, escola sem violência, paz, paciência, pai, respeite seu filho, tenha consciência. Escola pra educar e ser educada, autoritarismo, grosseria, não leva a nada. Preconceitos são todas aquelas atitudes de intolerância gerada pela falta de conhecimento. A partir do momento que as pessoas passam a criar estereótipos, elas passam a exercer atitudes preconceituosas. Para mim, o preconceito é algo que está pré-estabelecido na cabeça das pessoas. Esse é o conceito geral. Mas, para mim, vai além disso. É as formas como as pessoas externam o preconceito. Porque eu posso ser uma pessoa preconceituosa e não externar o preconceito. A externação desse preconceito é que é ofensivo, porque atinge a outra pessoa com a proporção de que quem pratica o preconceito talvez não tenha noção da dor e do sofrimento que causa ter preconceito ou ser uma pessoa preconceituosa e externar esse preconceito. Para mim, preconceito é quando você tem uma ideia geralmente errada sobre uma determinada coisa. Então, o preconceito é você julgar comportamentos, você julgar ações e ideias baseado nessas crenças, que inclusive completamente fora do ambiente da escola. A nossa sociedade é uma sociedade heteronormativa, é uma sociedade machista, é uma civilização, aquilo que eu costumo dizer, a civilização judaico-cristã ocidental, ela cria estereótipos que você não pode incorrer em nenhuma conduta, aspas, desviante. Na hora que você incorre em condutas desviantes, você foge ao padrão do estereótipo, então você vai ser objeto de discriminação. A escola, ela geralmente reflete a sociedade em que vivemos. Então, nós vivemos numa sociedade machista, racista, elitista, e mesmo sem pensar, a escola inclui esses valores preconceituosos no seu currículo, no que a gente chama de currículo oculto, aquilo que não está explicitamente planejado para ser ensinado aos alunos, mas que na prática, nas atitudes, no comportamento, a escola acaba reproduzindo esses valores para os seus estudantes. Então eu diria que, além dos preconceitos na escola visíveis, que envolvem violência física, a escola ela reproduz violências na sua forma de ensinar, de lidar com os diferentes. Então eu poderia dizer, a escola reproduz violência contra a mulher, reproduz violência contra os negros, violência contra os homossexuais. Na escola, o preconceito envolve todas as pessoas que, sendo diferentes, são minoritárias. Então, se você vê, por exemplo, uma pessoa, um jovem, que tem um desejo por uma pessoa do mesmo sexo, uma menina que deseja menina, mas ela não expressa isso na escola, ela faz esse, ela está na invisibilidade, né, porque ela não expressa, ela não demonstra, e ela não transgride as normas de gênero, ela vai ter uma tendência a ser aceita, porque também está fazendo o jogo da invisibilidade, o jogo da dupla moral, mesmo que ela viva aquilo escondido, só para ela, né, ou que ela guarde aquilo, que até sofra por isso. O que acontece na escola, tá, é muitas vezes a reprodução do preconceito que a gente vive na sociedade. As diretorias de escolas, as direções das escolas, os professores e professoras não têm coragem de enfrentar o tema e muitas vezes corroboram com o preconceito. Não adianta a gente achar que escola e sociedade tão diferentes. Eu acho que é um recorte pequeno, mas existe. E na escola, o preconceito ele acontece desde as formas mais explícitas de violência entre os alunos, de aluno com aluno, aluno com as alunas, de alunos negros, de alunos brancos, de alunos pobres. Isso tudo acontece, professor com aluno, aluno com professor. Nós temos um contexto escolar onde a escola foi preparada para atender a criança dita normal, certo? Então, as nossas escolas elas não estão preparadas para o processo de inclusão social, principalmente das crianças que têm problemas de deficiência física e deficiências visuais, entre outras. Porque essa criança, ela chega na escola e muitas vezes nem um banheiro acessível ela tem. Paulo é portador de paralisia cerebral do tipo espástica e ele começou a trajetória dele escolar numa escola especial, que é a PAI, né, que foi um grande berço para ele, começando pela questão da acessibilidade do transporte para ele chegar à escola, que é a primeira barreira que a gente encontra, né? Como chegar até a escola, né? A questão do transporte para levá-lo à escola, no caso do meu filho, que é cadeirante, né? E a questão de chegar, de se movimentar lá dentro da escola, de ter como é que ele vai fazer, ir de uma sala para outra, para a biblioteca, para um lugar e para outro, sem estar só dependendo da ajuda dos colegas, né? Agora, nesse momento que ele está cursando o ensino médio, a grande dificuldade que nós estamos encontrando, ele principalmente, é a questão dos cursos que a escola oferece. Eu acredito que se há inclusão, se a escola vai receber esses portadores de necessidades especiais, eles também deveriam ter cursos, né, elaborados de tal forma que desse condições para que ele terminasse, fosse até o fim, sem tantas dificuldades. porque vai ter que abrir mão de algumas coisas. Isso aí foi ela. Eu sempre quis ser normal. Ela que me tratava feito bebê. Mas eu vim pra evoluir mostrar que a gente pode fazer tudo. Só basta querer e não se deixar vencer pelas dificuldades. A questão da mudança de atitude é com relação às diferenças é que vai fazer com que a escola possa realmente assumir uma postura de inclusão social, onde os alunos serão acolhidos enquanto seres humanos que têm direitos a participar desse processo. É complicado a gente entender que na escola existe aí preconceito, mas infelizmente ele existe e é gritante. Haja vista que um grande número, ou a maioria das travestis, não estão na sala de aula, não porque elas não querem, é simplesmente por conta do preconceito. É o preconceito na acolhida, é o preconceito na hora da chamada, é o preconceito na convivência com o corpo docente e com o corpo discente da escola. Quer dizer, esse preconceito é que atrapalha de nós termos os homossexuais, principalmente as travestis, na sala de aula. Para o menino que é homossexual, muitas vezes isso aí pode até passar batido, porque o homossexual masculino, ele não necessariamente precisa ter trejeitos femininos. A lésbica, que não é estereotipada, da mesma forma. Mas já a travesti é diferente, porque a travesti ela passa por uma transformação corporal, e essa transformação corporal é que provoca, muitas vezes, o ódio, a raiva, a aversão que as pessoas têm a essa pessoa por ter transformado o seu corpo. Então, para a travesti, o preconceito na escola ele é muito mais gritante e ele é muito mais prejudicial, porque a travesti não tem como disfarçar. Está no corpo e está na cara. Ela pôs a cara na sala de aula, todo mundo já identifica a sua orientação sexual ou a sua identidade de gênero. Então, o preconceito, esse preconceito na escola é o que afasta muitos homossexuais, afugenta e pode ser que algumas pessoas até nem tenham noção disso, mas o homossexual que deixa de frequentar uma sala de aula, deixa de estudar, deixa de querer crescer culturalmente como pessoa, como cidadão, ele não deixa muitas vezes porque ele quer. É a frustração da não aceitação da sua orientação sexual ou da sua identidade de gênero na escola. Tem um aluno da minha sala que ele é homossexual e os outros alunos, eles apontam, ai, sou gay, ai, isso, ai, aquilo, apontam. Isso é muito constrangedor, acredito, para ele, até nós, as meninas da sala, e os outros alunos não se sentem bem. Esse aluno homossexual pediu para a professora, professora, ele está me xingando de gay, está me xingando de viado, e, enfim. E a professora não soube como reagir. O que o colégio poderia fazer? Eu não sei, eu acho que poderia ouvir mais os alunos, sabe? Que tem esse negócio de, assim, existe homossexual, existe roqueiro, existe metaleiro, existe a lésbica, o transexual, o bissexual, existe. Mas, assim, ninguém nunca chegou, assim, pra conversar com a gente, para saber o que acontece ou o que não está acontecendo. Eu estudava numa escola onde eu saía de um bairro da cidade, do bairro dos Estados, para o centro, bem dizer, ali em Tambiá, para a escola que eu estudava, e eu começava a sofrer essa discriminação a partir que eu saía de casa. Eu era empregada doméstica e eu saía para ir para a escola e eu não podia andar de ônibus. Quer dizer, eu ia para a escola a pé, não porque eu não tinha o dinheiro para pagar a passagem, mas porque o preconceito, a discriminação nessa cidade era tão grande que ao entrar no ônibus, o fato de eu ser travesti, eu era escorraçada, eu era chincalhada, eu era insultada, provocada e até violentada. Então eu tinha medo de ir de ônibus. Eu atravessava bairros e bairros para ir para a escola porque eu tinha vontade de estudar. E quando eu chegava na escola, eu me deparava com outro problema bem maior do que aquele. Maior por quê? Porque para mim a escola era um lugar que eu deveria me sentir segura. Quer dizer, o preconceito não poderia estar lá. Mas ao chegar na porta do colégio, sempre que eu chegava, tinha um grupo de meninos que só entrava na sala de aula depois que eu chegava. Então, eu entrava no colégio, quando eu subia a escadaria, subiam todos atrás de mim. Isso era provocando, era insulto, era provocações de todas as formas. E eu entrava na sala de aula, quando eu sentava, nas primeiras carteiras da frente, já com medo do professor chamar meu nome, né, que eu não tenho vergonha nenhuma de dizer, chamar Elisiário Bem-vindo da Silva, e eu, para responder presente, eu ficava ali, porque eu respondia baixinho, presente. Quer dizer, o nome social já me atrapalhava na sala de aula, porque eu tinha esse receio do professor chamar meu nome masculino e eu ter que responder lá de trás. Então, eu me sentava na frente como estratégia. E os meninos ficavam na porta, chutavam a porta, iam para a janela, soltavam piadas, ficavam o tempo todo me provocando, me insultando e atrapalhando a aula. E aí é onde a gente vê que um único professor que teve a atitude de abrir a porta da sala e convidar os meninos para sentarem do meu lado para assistir a aula, já que eles estavam o tempo todo ali, atrapalhando a aula e tirando a minha concentração. Porque eu não fui para ali para ouvir esse tipo de coisa, eu fui para ali para aprender, para me concentrar na aula. Então, o professor chamava os meninos, senta aqui, se você quer assistir educadamente. Abria a porta, eles fechavam a porta e eles abriam. Então, o professor chamava para sentar. Até isso levou um ano. Durante um ano, eu não conseguia sair durante o intervalo para circular dentro do colégio, dentro da escola, a não ser o banheiro que eu conhecia, eu só ia quando estava tendo aula, quando os meninos estavam todos dentro da sala de aula, já com medo de ir no banheiro na hora do intervalo. Na hora do intervalo eu nunca fui. Então eu não conhecia a cantina da escola. Eu não lanchava na escola porque eu ficava presa na sala de aula com um grupinho de 2 ou 3 meninas que ficava o tempo todo ali conversando e a gente debatendo sobre a aula ou muitas vezes até mesmo a curiosidade delas de saberem sobre a minha vida. Mas isso ficava ali porque eu não podia sair para fora da sala e nos corredores participar da vida ativa do colégio. Eu só chegava à sala de aula, ia ao banheiro e dali voltava, porque não tinha uma direção que barrasse esse tipo de discriminação, esse tipo de violência que eu sofria. E a violência era tanta que para mim aquilo era normal. Eu era quem era a pessoa que me sentia estranha ali, por ser travesti, por estar vestida com roupas femininas, por estar maquiada. Eu aceitava essa culpabilidade. Quer dizer, o preconceito era deles, mas eu era quem me sentia um ser estranho. Para mim era eu quem estava provocando esse alvoroço dentro da escola. Então, um único professor que teve essa atitude começou a mudar esse círculo de efervescência, de violência que tinha em relação à minha pessoa. Segundo ano, as coisas já mudaram, porque a maioria dos alunos já estavam na escola, os novatos que chegavam iam se adaptando. Terminei, passei os 3 anos nessa escola e, graças a Deus, consegui vencer esses preconceitos. Mas são coisas muito difíceis e muito traumatizantes para quem é homossexual enfrentar isso na sala de aula, porque tinha dia que eu dizia assim, hoje eu não vou para a escola, porque moralmente e emocionalmente eu não aguentava enfrentar aquela cena todos os dias. Na escola o preconceito ele é muito arraigado nas relações entre professores e alunos, alunos. Nós identificamos muitas atitudes preconceituosas. Uma das discussões que nós temos mais presente na escola hoje é a aceitação da diferença. Então, a partir do momento que você trabalha com a diferença, você precisa construir espaços de discussões e diálogos que permitam a convivência com essa diferença, que esse espaço de discussão, ele tem que permitir, inclusive, a desconstrução de determinados comportamentos, determinadas atitudes que vão levar exatamente a uma atitude de aceitação e respeito ao outro e às suas diferenças, o que não está acontecendo dentro do espaço escolar. Eu acho que esse respeito, respeito à diferença, respeito ao homossexualismo, respeito a qualquer tipo de coisa que fuja do padrão, parte de cada um de nós. Se a gente parar para pensar um pouquinho em como o outro está se sentindo, em como o outro pensa, eu acho que a gente vai viver em um lugar um pouquinho melhor do que o que a gente vive hoje, né? O que foi que eu fiz para sofrer assim? Eu quero ser feliz, não bate mais em mim. Eu sou travesti e não sou doente. Somos diferentes, eu também sou gente. Não quero sofrer mais, não me bate mais. O que eu quero é aprender em paz. O que eu quero é uma escola que não me obrigue a brincar de bola. Eu quero ser livre, quero liberdade. Deixe que eu escolha a minha sexualidade. Lutando dia e noite, lutando noite e dia. Juntos no combate à homofobia. Escola de verdade, com responsabilidade. Implementando projetos de acessibilidade. Eu sou deficiente, mas não sou incapaz. Mereço respeito e aprender em paz. Sociedade diferente, como eu queria, que não me julgasse mal por vir da periferia. Escola aberta, sem muro nem grade, interagindo com a comunidade. Diretor, educador, é isso que eu quero. Professor com preconceito, seu conceito não está certo. Inspetor, educador, é isso que eu quero. O aluno com preconceito não está no caminho certo. Aprender em paz. Escola sem preconceitos. A homofobia é um sentimento de ódio que as pessoas têm, né, em relação aos homossexuais. A gente chama de homofobia esse tipo de ódio ou de raiva inexplicada, porque geralmente não tem um motivo aparente, né, contra os homossexuais, né? E aí costuma se classificar essa homofobia dependendo do homossexual. Se for uma lésbica que sofreu algum tipo de violência ou de discriminação, a gente vai chamar de lesbofobia. Se for uma travesti ou uma transexual, a gente vai chamar de transfobia. Homofobia é a forma maior de negação do outro. Homofobia é quando eu não sou capaz de ver o outro e de aceitar o outro e de incentivar o outro. nós entendemos que todos nós devemos ser iguais. Nós não devemos ser iguais. A diversidade e a diferença é essencial à condição humana do ser. Homofobia é o ódio aos homossexuais, mas é algo muito mais sério do que isso. Não é só um ódio aos homossexuais, mas é um ódio à possibilidade de que sua sexualidade possa também ser daquela maneira. Homofobia na escola. Meninos agridem mais outros alunos gays e são muitas vezes estimulados pelos professores. Fonte Unesco. Eu não assumo que eu sou um machista, eu não assumo que eu tenho preconceito étnico-racial, eu não assumo que eu tenho preconceito em razão da origem ou do local ou da idade, tá? Mas no que se fala da homofobia, a questão é diferente. Eu tenho que assumir que eu sou homofóbico. Porque se eu não assumo que eu sou homofóbico, minimamente as pessoas vão pensar que eu sou homossexual. Por exemplo, alunos mais afeminados. Mesmo que não sejam homossexuais, mesmo que tenham orientação heterossexual, são alvo de homofobia. Meninas que participam de jogos que são considerados mais masculinos, que têm atividades consideradas mais masculinas. Mesmo que não sejam lésbicas, necessariamente elas não são, elas serão possivelmente alvo de homofobia. Uma das professoras, ela veio contar que tinha uma criança com jeitos mais afeminados, afetados do que o comum. E que ela se preocupava muito com aquela criança e tinha feito de tudo com aquela criança. Botado de castigo, ela tinha dito que aquilo era coisa de homem, que ele se comportasse como homem, que ele não podia agir daquela forma. Não dando jeito, essa professora recorreu à coordenadora. Não dando jeito, recorreu à diretora. Continuou sem dar jeito porque o menino continuava afeminado, então ela chamou os pais da criança. Obviamente que os pais também não deram jeito. E a professora, no final das contas, disse que diante daquele problema tão grave, que a criança não tinha jeito de se comportar como homem, ela teve que chamar o conselho tutelar. Então eu fico pensando, o que é que o conselho tutelar pode fazer numa situação dessa? Ou seja, são casos que mostram o total despreparo da escola e do professor em lidar com as questões da sexualidade. Esses profissionais têm que ser capacitados a tratar a diversidade como uma coisa normal. Nós vivemos num mundo globalizado em que tudo é diferente, então os alunos têm que estar preparados para entrar nesse mundo, entrar no mercado de trabalho e saber respeitar todas as diferenças que eles vão achar fora do mundo estudantil. A criança ou o adolescente homossexual, ele tem que ser acolhido pela escola e tem que ser aceito como ele é. É uma questão de respeito à individualidade dele. Isso tem que ser trabalhado em sala de aula e não só com os alunos, mas também com o professor. Porque o preconceito com relação ao homossexual, tanto feminino como masculino, ele também está muito arraigado no professor. Então, às vezes, a atitude do professor, ela pode gerar um preconceito muito maior. Em lugar de fazer a mediação para que não ocorra esse tipo de atitude, um gesto do professor pode fortalecer um comportamento preconceituoso de um aluno com relação a esses alunos. Então, é uma questão muito séria que precisa ser trabalhada enquanto uma prática pedagógica que vá realmente propiciar exercícios de convivência com a diferença, com as diferenças, com o respeito ao outro. Na minha classe, certo professor se referia às lésbicas como sapatonas, machos e etc. Um dia cheguei para ele em particular e disse que aquilo me ofendia. Nunca mais ele falou. No caso, a menina estava sendo xingada de sapatona, de mulher macho, então são xingamentos, né, e que provocam humilhação. Então é interessante o fato de que essa menina, especialmente, ela teve coragem de procurar o professor e dizer que aquele xingamento a ofendia. E o professor também teve uma sensibilidade de não continuar repetindo, né, mas me parece que essa não é a regra. Me parece que na maioria das vezes as meninas, as jovens, elas não falam que aquilo ofende, porque na medida que fala, ela se denuncia de que ela tem alguma coisa a ver com aquilo, que ela gosta de meninas. Então, a tendência é ficar calada né, não se revelar, e isso faz parte do código da invisibilidade lésbica, que é alguma coisa, é muito presente, né, e tem a ver com a socialização das mulheres, esse fato de se manter no lugar da submissão, de não falar, de não denunciar. É crucial essa questão da homofobia, porque aceitar o diferente não é fácil, porque essa cultura de não aceitar lésbicas, homossexuais, é uma tradição machista, que a cultura brasileira reproduz. Então, os nossos alunos são produto dessa sociedade machista. Mas no liceu, esse grau de violência contra lésbicas, homossexual, por incrível que pareça, é mínimo. Nós temos vários alunos homossexuais, lésbicas não, elas se escondem. Às vezes a gente tem algum problema com meninas no banheiro, quando descobre é porque alguém, o inspetor, um funcionário viu, e é que a gente descobre esse caso. As meninas são muito mais camufladas, digamos assim, elas não demonstram nunca essa sua preferência sexual por medo, por esse tabu. Já os meninos não, eles se soltam mais e chegam já com a sua maneira própria de ser. Mas assim, um alunado, eu não vejo tanta resistência no liceu nesse aspecto. Até acho que os funcionários, pela idade, até certos professores, talvez o preconceito seja bem maior do que os próprios colegas. Não sei se pela vivência em sala de aula, que o menino faz o primeiro ano, o segundo e o terceiro, e cria esse laço de amizades. Violência nesse aspecto de criar atrito, de proibir menino de usar banheiro, de mudar de classe porque a preferência sexual dele é a mesma, porque ele é homossexual, a gente nunca teve. E a gente conversa no sentido de preservar a escola, não é no sentido de preconceito. Essa escola é local sagrado, você tem todas as suas opções, você é livre, mas se você quer namorar, aqui não é o lugar de você namorar, você tem toda a liberdade de namorar fora do liceu. O liceu está aqui para apoiar você nas suas necessidades educativas, de cidadania, de formação. A gente sempre leva para esse lado da orientação. A gente nunca tenta resolver um problema dessa natureza sozinho. Por quê? Porque vai compartilhando as experiências, vai conversando, quer trazer aquele jovem para perto de você e não criar uma distância, jamais excluí-lo. Inaceitável. Homofobia também é bullying. Portal Teens 180. A manchete diz inaceitável. É inaceitável que pessoas possam sofrer violência, porque escolheram viver uma vida diferente, porque têm uma orientação sexual diferente e porque não querem ser iguais aos outros. É inaceitável que, nos dias de hoje, homossexuais, mulheres, negros, enfim, qualquer diferente, sofra agressão, especialmente no ambiente que deveria ser de aprendizado. O bullying é uma situação de violência entre pares repetida, sistemática, ao longo de algum tempo. O bullying não pode ser confundido com uma situação isolada de agressão física ou verbal. Ele, para se caracterizar, precisa de um certo tempo, é um processo de média e longa duração, ele não se caracteriza por uma agressão uma ou duas vezes, mas ela precisa acontecer por meses, anos, às vezes, na escola. Que em português permanece com essa expressão inglesa, né, bullying, embora nas outras línguas neolatinas tem a tradução para intimidação, né? Em francês, em espanhol e italiano, o bullying é considerado uma intimidação. No Brasil não pegou a palavra intimidação e permaneceu a expressão em inglês, bullying, o que dificulta muitas vezes professores, alunos, a sociedade em geral, compreender do que se trata o bullying. Recentemente, em junho de 2010, saiu uma pesquisa dizendo que a Paraíba era dos estados do Nordeste o que mais sofria com o processo de bullying ou de intimidação, né? O que é um dado muito relevante, né? Nós temos 9 estados na região Nordeste e a Paraíba é o estado que mais tem registro desse tipo de intimidação acontecendo, sobretudo nos espaços escolares. O cyberbullying é uma situação específica de bullying que está sendo estudada mais recentemente. É um bullying que se caracteriza pelo recurso às tecnologias e a sua repetição não se dá ao longo de uma relação presencial, a médio e longo prazo, mas sim pela possibilidade do repetido acesso de diferentes pessoas à mesma cena de humilhação, seja física ou verbal, de humilhação, de agressão física ou verbal. O que caracteriza o cyberbullying, então, são dois aspectos. A forma de acesso à cena, que é sempre através de algum recurso tecnológico, a internet, o celular. Se antes esse bullying ficava restrito ao ambiente escolar, ele se amplia, se amplifica na internet. Se coloca o bullying psicológico, então, essa digamos, pressão sobre uma pessoa para todo mundo, quer dizer, se espalha de uma maneira fenomenal pela internet, não mais só no grupo escolar, né? Isso ultrapassa fronteiras. Então, é uma coisa séria que deve ser tratada por educadores, educadoras, pais, mães, pela família, pela sociedade, para que realmente a gente combata esse tipo de atitude. Alô? Juliana? Oi, mulher, tudo bom? Você recebeu meu e-mail? Pois é, mulher. Acredita que eu vi saindo do banheiro ontem? A Fernanda. Ela saiu toda descabelada, toda amarrotada. E quando eu entrei no banheiro, quem tava lá dentro? A Roberta, mulher. Mulher, aquela sapatão. Aquela sapatão lá do colégio. E eu aposto que elas duas estavam lá se agarrando. Um amasso só. Eu aposto. Hã? Se eu vi elas se agarrando? Eu não vi elas se agarrando não, mulher. Não vi elas se agarrando não. Mas elas saíram todas... A Roberta, aquela menina lésbica, quando ela me viu, ela ficou toda desconfiada. Ficou toda desconfiada e foi logo pra pia lavar a mão. Mulher, eu não tenho certeza não, mulher, se ela tava se agarrando. Mas ela ficou muito desconfiada. Oxi, você tá defendendo ela, é? O que é que você tem a ver com isso, mulher? Eu mandei um e-mail pra todo mundo, Olha, disse pra toda a escola. Como? Você também deve mandar pra sua caixa de e-mail inteira. Eu não quero nem saber. Mulher, aquela lésbica, não gosto nem de falar quando eu vi elas, pra toda a escola, e você mande no Facebook, no Orkut, diga pra todo mundo. Ah, mas diga que fui eu não, viu? Não diga que fui eu, em off. Ela não é a queridinha, não é a preferida, a mais popular da escola, mas pronto, ela que descubra, tá bom? Tá certo, então tá bom, abraço. Tchau, tchau. Tem alguém me ligando, tá bom? Tchau, tchau. Beijo. Pessoalmente, eu vivenciei uma situação de cyberbullying no ano passado, envolvendo uma das minhas filhas. Uma delas passou por uma situação no ano passado de cyberbullying, inclusive uma outra colega foi que avisou a ela e eu fui junto com ela também observar a situação na internet. Então, foi uma situação que aconteceu numa rede social, no Twitter, em que uma garota tinha 4 perfis, e num desses perfis, num perfil falso, ela começou a falar mal da minha filha e de uma outra colega, né? Então ela começou e falava horrores, né, dentro do espaço da internet. Então eu vi isso tudo, documentei e levei até a escola, mostrei para a escola, estive lá conversando, e a escola, embora inicialmente tenha dito que não tinha muito, a responsabilidade não estava na escola, porque era uma situação que acontecia fora da escola, a escola também refletiu e disse que sim, a escola também tinha alguma coisa a ver com aquilo, porque a relação entre as duas se dava no ambiente escolar. Eram pessoas que se conheciam ali. E, daí a própria escola provocou uma discussão em sala de aula, sem citar nomes dentro da sala, e isso gerou uma reação da pessoa que praticou o bullying. E a família foi até a nossa casa se desculpar, pedir desculpas, retratar. Tem um videogame que os meninos brincam chamado GTA, em que você ganha pontos se você fizer coisas ruins. Então, se você matar uma velhinha, 400 pontos. Se você matar, por exemplo, uma criança pequena, vale 1000 pontos. E por aí vai. Quer dizer, esses videogames todos, essa cultura de violência que nós temos, naturalmente espalhada, as pessoas acham tudo muito normal. Aí depois querem controlar o bullying na escola. Ora, é algo muito mais grave. É uma doença na alma humana muito mais grave. É uma espécie de hipocrisia geral. Então, só há uma forma de você trabalhar o bullying. Primeiro, começar a se voltar à escola para ela mesma, no sentido de recuperar-se enquanto manancial de cultura humana. Uma vez pegaram o celular de uma menina aqui, aí pegaram as fotos dela e botaram aí no site, escrevendo coisas que ela não fazia, ou que ela fazia, ou deixava de fazer, não interessa a ninguém. Saíram falando da vida dela, já fizeram o site aqui falando da vida de todo mundo. Tá, nós tivemos um caso aqui em João Pessoa, né, onde terminou por uma ameaça divulgada na rede mundial de computadores, em uma grande escola, em uma das maiores escolas, mais conceituadas escolas do nosso município, e descobriu-se que aquela ameaça vinculada na rede mundial de computadores se deveu a uma criança, a um adolescente que era vítima do bullying na escola e que a escola nunca fez nada para combater. É preciso que eu não posso, a lei não muda a sociedade. O que as pessoas precisam entender é que a sociedade não vai ser mudada por leis. A sociedade vai ser mudada por práticas. Essas práticas que precisam ser aprendidas e trabalhadas desde a mais tenra idade. Daí a grande importância de a gente começar a trabalhar o respeito aos direitos humanos, o respeito à diversidade, desde a rede básica de ensino. Já entrando nessa questão da violência na escola, é algo ainda mais comum, porque eu já presenciei uma cena aqui ano passado, assim, bem lembrado, voltando até o assunto anterior, de uma menina que começou a gritar aqui no meio da escola, chamando a outra de Maria Sapatão. Gritou, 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 a menina se controlou até o ponto de que ela não aguentou e partiu para cima. As pessoas que estavam na hora como eu estava, se tivesse deixado, ela tinha matado aqui primeiro teria xingado, porque ela enforcou a menina a ponto de foi preciso um homem tirar ela de cima. Acredito, de modo geral, se a escola falasse mais sobre isso, os alunos tivessem mais respeito por si, poderia dar mais respeito aos colegas, porque nós não podemos dar o que nós não temos. A violência vem porque nós não queremos conviver com as pessoas que são diferentes de nós. Se respeitássemos mais ela e ela respeitasse mais nós, com certeza melhoraria, a violência diminuiria e a educação crescia mais e mais, e isso é para o nosso bem, e não para a pessoa que está do nosso lado. Se nós conseguíssemos e conseguir respeitar as pessoas que são diferentes de nós, acredito que será muito melhor para cada um de nós. 30% de professores do estado da Paraíba já sofreram agressão. É um fato consumado, ó, uma pesquisa séria, revelada na Correio, da qual eu tenho conhecimento, e geralmente esse tipo de violência, porque a violência não é só a violência física, tem a violência moral, por eles motivos, de roubar coleguinhas em sala. Acontece no Liceu Parebano também, de se alguma turma sai para a educação física, se deixar celular, já desapareceu, celulares, dinheiro, passe estudantil, o passe de recarga e assim por diante. É assombroso, mas não posso negar que esse fato também ocorre na escola, esse tipo de violência, porque quando se fala de violência, geralmente o povo toma violência como agressão física, quando, no entanto, tem outros tipos de violência mais agressivos ainda. A moral, a desrespeitosa, a que não respeita a questão de gênero, a diversidade e assim por diante. As pessoas não se sentem mais protegidas em nenhum espaço. Isso acontece na escola também. Os alunos estão cada vez mais influenciados por toda essa conjuntura da sociedade e acabam ficando muito violentos e destacando essa violência para todos ao redor, seus colegas e seus professores. E é preocupante, porque nós vemos esse tipo de agressão entre alunos de 7 anos de idade e até adultos. Preso suspeito de agressão em escola. O aluno suspeito de quebrar os dois braços da coordenadora pedagógica de uma escola técnica de enfermagem em Porto Alegre se apresentou à polícia, Globo.com. Já tive a experiência de trabalhar numa escola privada de ensino fundamental em que um aluno quebrou o braço de uma professora de matemática. Ele trincou, ele imprensou o braço dela na porta e chutou a porta deliberadamente com a intenção de machucá-la, né? O braço dela foi quebrado em 2 lugares e ela, para não perder o emprego, disse à coordenação da escola e à direção da escola que o aluno agiu sem querer e que ele não tinha noção da força que ele tinha. Quem estava no corredor viu tudo, viu como o professor viu que ele tinha intenção, que ele tinha vontade de machucá-la, e ela disse isso para evitar perder a vaga no colégio. Então, a violência da escola, ela ultrapassa meramente como as pessoas costumam acreditar que é só na escola pública. Não, ela está disseminada, é uma sociopatia, ultrapassa a questão de classe econômica dos alunos, de origem dos alunos. O fato de, na sociedade que nós vivemos hoje, é uma sociedade violenta. Então, quer dizer que os alunos acabam absorvendo isso. No dia a dia é normal a gente ver programas de polícia passando mortes, assassinatos. Então, o aluno absorve isso e, na maioria das vezes, ele descarrega no professor. Então, quer dizer, há uma falta de tolerância entre aluno e professor, um diálogo maior entre as famílias, entre a escola. Isso acaba ocorrendo, essa violência gratuita que se tem nas escolas. Não só nas escolas, mas na rua também. Adolescente é agredido na escola e morre por causa do corte de cabelo. Eu acho que está no momento de se repensar a questão da escola, a questão de como se encara a diversidade dentro da escola. E quando eu estou falando de diversidade, eu não estou falando apenas das coisas mais flagrantes, mas como um todo. Por que é que uma pessoa não tem o direito de se vestir diferente, ou de pensar diferente, ou de fazer um cabelo diferente? Ou pintar o cabelo de cor diferente, ou as unhas de cor diferente, ou calçar um tênis de forma diferente, ou ter o seu jeito de ser de forma diferente. Nós temos uma escola que reproduz valores extremamente hipócritas. Professor tem ataque de nervos e espanca aluno no colégio. a gente percebe esses abusos, né, que têm acontecido na escola, de agressões, e é totalmente condenável, né, totalmente absurdo, exigindo, esse professor não deve ter mínima condição de ser um educador, porque ser professor não é só transmitir conhecimento, mas é ser formador, né, formador de opinião, é formador de personalidade, né, e é num momento muito importante em que os professores, na verdade, são referências, né. Em geral, essa é uma realidade preocupante hoje em dia, não é? A violência na escola. Isso tem que ver com muitos fatores, não é? Com muitas razões. Uma delas é, digamos, aquilo que de modo habitual a televisão passa. Filmes violentos, não é? E que o jovem absorve. E muitas vezes absorve de forma acrítica, sem fazer uma reflexão. O jovem vai, não é, absorvendo toda essa violência, essa cultura, não é, esse caldo de violência. Como que a escola pode ter um papel, não é, para reduzir essa violência, mesmo dentro dela, a escola, não é? Violência entre os jovens, promovendo os valores, não é assim? Promovendo o valor da dignidade humana, do respeito pela outra pessoa, tomando consciência de que a minha liberdade acaba onde começa a liberdade da outra pessoa, e tomando consciência de que os outros, as outras pessoas, tá certo? São tão seres humanos quanto eu, e que eu não tenho o direito de usar de violência, seja violência psicológica ou física, para com outra pessoa. Isso é inumano. Eu só me realizo de forma humana, não é assim? Eu só tenho autenticidade na minha vida, na minha existência, respeitando o outro, respeitando as outras pessoas, ouvindo o outro, aceitando, respeitando as ideias do outro, aquilo que são os pensamentos do outro, e o outro também para comigo. Só assim é possível a paz, uma cultura de paz, está certo? Uma cultura de paz, quer na escola, quer fora da escola, na própria sociedade em geral. Jovem mata professor com facadas em Belo Horizonte. Jornal O Globo. Local do assassinato, Instituto Metodista Isabela Hendrix, Belo Horizonte. Nome do professor, Cássio Vinícius, 39 anos. A primeira observação a ser feita é que casos como esse, se são chocantes, não são frequentes, são mais raros. Essas situações extremadas, essas situações limite, elas são bem mais frequentes. E elas são, segundo o resultado, muito geralmente, de um processo longo, e que muitas vezes não é enxergado, é invisível. Quando um aluno chega a esfaquear um professor, é preciso pensar no quanto esse aluno, previamente, apresentou comportamentos considerados antissociais, inadequados, e não foi reconhecido, não teve essa conduta reconhecida, observada, não... Enfim, não recebeu a atenção dos adultos dessa escola. Segunda coisa, é em cima também desse ponto sobre o cuidado com as relações que é preciso também dirigir para esse ponto o olhar. Em que sentido? Uma situação trágica como essas, e profundamente indesejável, é o resultado de um processo longo que pode ser evitado. Se as pessoas têm, por exemplo, a possibilidade de falar das suas insatisfações ou do que as gratifica no processo de ensino-aprendizagem. É importante que os professores e as professoras criem hábitos e ocasiões para que os alunos possam falar, para que eles possam dizer o que pensam da situação de ensino-aprendizagem, para que os professores também possam falar, de como se sentem, de como percebem na relação com os alunos, e até que eles também tenham fóruns para que eles possam discutir entre si. Professores discutem entre si, alunos discutem entre si, professores e alunos discutem em comum, para que, em última instância, a palavra se sobreponha ao gesto agressivo, que a palavra substitua a ação violenta. Então, em resumo, uma situação dessas é minoritária, não deve alimentar qualquer tipo de fantasia fóbica a respeito de uma situação sem controle. Sempre é possível fazer algo na escola, sempre é possível alterar o curso indesejável da situação. E segundo, esse curso indesejável é alterado graças à intervenção de professores e professoras, do corpo técnico, da direção, que criam ocasiões para que eles e elas, juntamente com o alunado, possam conversar sobre seus conflitos, sobre as situações que aparecem na escola, vindas do exterior, mas também produzidas no interior da instituição. Eu vejo e espero que um dia a gente consiga ter uma escola que respeite os homossexuais como seres, como cidadãos e cidadãs, como pessoas, entre aspas, as que se consideram normais, heterossexuais, como seres humanos, como seres produtivos, como seres pensantes, como pessoas que têm capacidade de sair da sala de aula e poder mudar o mundo em sua volta. A minha concepção de escola ideal é a escola que recebe todos a partir de suas diferenças, permite que todos contribuam para a convivência, que todos enriqueçam com suas individualidades e suas relações, o dia a dia, o processo de aprender e o processo de ensinar. A escola, ela tem que pensar formas de ampliar o debate. A gente não pode mais se contentar com aquela escola que não discute isso. Porque, embora ela diga que não discute a homossexualidade, a sexualidade, as questões de gênero, o racismo, na prática essa omissão é uma forma de discutir. Porque isso está no cotidiano de alunos, de professores, de toda a comunidade escolar. Então, não discutir é uma opção política. É preciso que a escola esqueça essa opção e faça uma outra, uma opção que amplie o debate, que traga novas questões, que escute os alunos, que escute a comunidade, enfim, que possa trazer temas polêmicos porque ocultos na vida das pessoas, temas que fazem com que as pessoas sofram, porque não são discutidos, porque não são debatidos, porque não há compreensão, porque não há entendimento, porque é tratado como um tabu, como um pecado, como uma coisa suja. É preciso, então, que a escola amplie a sua visão, inclua esses temas, para que ela seja, de fato, um espaço de construção da cidadania, um espaço de democracia, um espaço de construção de um mundo melhor. Precisa ser uma escola que acolha, uma escola que entenda, que respeite a autonomia, né, dos alunos, do corpo docente e docente também. Precisa ser uma escola que respeite essa diversidade, né, que entenda de uma vez por todas que as pessoas não são todas iguais. As pessoas, pelo contrário, são diferentes, né, elas têm raça e etnia e idades e orientação sexual e gênero diferente, e capacidades diferentes, que isso precisa ser respeitado e entendido dentro do processo pedagógico, né? E aí a gente precisa, uma escola que entenda isso, é uma escola que precisa ter uma compreensão de um processo pedagógico participativo, né? Onde haja um processo de interação entre aluno e professor, onde haja participação do corpo docente que está ali, para aprender, para crescer, para formar, mas de forma ativa, de forma dinâmica, né? A escola ideal seria, primeiro, aquela em que os muros que contornam o terreno da escola existissem apenas para delimitar qual é a área geográfica de inserção da escola, mas que não passasse disso. A escola onde os muros e os portões estivessem abertos à comunidade. A escola que sai de dentro do ambiente geográfico dela, daquele terreno, daquele solo, e vai interagir com a comunidade, vai ouvir a comunidade, ouvir os anseios da comunidade, e vai trabalhar com a comunidade na qual ela está inserida. Pessoas que trabalham nas escolas precisam ser trabalhadas e se trabalhar também, na perspectiva do respeito do outro, na perspectiva do respeito aos direitos humanos, à integridade da pessoa humana, à dignidade humana. Eu não sou digno, mais digno ou menos digno porque minha pele é negra ou minha pele é branca, porque eu sou homossexual ou porque eu sou heterossexual, ou porque eu tenho um grande ou um pequeno poder econômico. Eu sou digno porque eu sou um ser humano. A escola, ela tem um papel tão importante na formação dos sujeitos sociais, né, que eu considero assim a escola enquanto um templo do conhecimento, né, porque parte da nossa vida nós passamos na escola. Então, eu até ouvi também uma diretora se referir à escola enquanto um templo sagrado, né? Eu compreendo também a escola nessa perspectiva, seja qual for o seu estado, né? Assim, o estado com laboratórios super equipados, com bons professores, ou mesmo aquela escola do interior em dificuldades, mas que ela vai ter, assim, digamos assim, uma interferência no processo de formação dos sujeitos sociais. Então, nós devemos caminhar para uma escola que trabalhe com a bandeira da igualdade, com a bandeira do companheirismo, com a bandeira da solidariedade, com a bandeira da emancipação dos sujeitos sociais, né? Que essa escola crítica, essa escola que movimente a reflexão, essa escola que seja também caminho no sentido da libertação dos nossos preconceitos, né? Assim, porque você lidar com preconceitos, isso é extremamente difícil e muito complexo, né? Um recado assim que eu queria deixar, que os professores eles buscassem, todos se dessem as mãos, todos os profissionais na escola, tanto inspetores como diretores, orientadores, e os professores principalmente, que são aqueles que estão na sala de aula. Eu gostaria assim que todos eles se unissem e buscassem um conhecimento em relação a esse tipo de preconceito, a entender, como ela disse, o lado desses alunos que são essas vítimas, né? Eu gostaria, assim, que eles orientassem esses outros alunos também, os que acusam, os que julgam. Eu gostaria, assim, que os professores, a escola em geral, dessem todas as mãos e se unissem para combater todos esses tipos de preconceito contra a emo, lésbicas, gays, roqueiros, enfim. Eu gostaria muito que eles dessem as mãos, se unissem, buscassem conhecimento mais aprofundado sobre isso. A escola ideal, a escola cidadã, que trabalha todo o contexto social, o seu entorno e as necessidades, uma escola concreta que prepara para a vida, é uma escola que tem, antes de tudo, a figura do professor preparada, uma figura que seja vista com dignidade. Esse professor tem que ter políticas públicas direcionadas para a formação do professor, porque não pode existir uma escola de qualidade onde não tem uma formação continuada. O professor precisa de apoio à escola para trabalhar a questão da violência, da diversidade, da questão de gênero. O professor tem direito a políticas públicas diferenciadas, que o valorize, porque a questão da violência vai passar pela vida do professor também, pelas necessidades que ele passa. Quanto à escola pública, não tiver uma política diferenciada, tanto para o trabalho de capacitação, de formação, de salário, de tecnologias, na escola ela não vai mudar. É engodo, é mentira. Ela vai continuar essa escola tradicional que cansa o aluno, que não avança. Eu já comentei que esse vídeo vai ser censurado em muitas escolas e vai ser uma raridade você ter esse vídeo sendo exibido, inclusive para todos os professores. Em algumas escolas, eu acho que até o diretor vai assistir trancado na diretoria, para eles poderem ver que partes do vídeo podem ser exibidas ou não. Até porque esse vídeo, pelo seu caráter libertário, vai mexer com essas discussões. Então, para você que está assistindo o vídeo agora, se vocês estão assistindo o vídeo na sua escola, com todo mundo junto, então, palmas para vocês. Vocês são aqueles que podem mudar a realidade da discussão dentro da escola, da busca de uma nova educação. Uma educação que esteja antenada com este mundo que nós estamos vivendo, que aponte para esse novo humanismo, porque nós somos uma comunidade global Então, há necessidade de entender a humanidade nessa perspectiva global. Então, parabéns para você que consegue ver o seu vídeo nessa escola, sabendo que este vídeo foi censurado em outras. Com certeza. Professor com preconceito, o seu conceito não está certo, inspetor, educador, é isso que eu quero, o aluno com preconceito não está no caminho certo. Aprender em paz, escola sem preconceito. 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 Quero ser bem e quero liberdade. Deixa que eu escolha a minha sexualidade. Paz, escola sem preconceito. Paz, escola sem preconceito. Paz, escola sem preconceito. Quero ser livre, quero liberdade, deixa que eu escolha a minha sexualidade.